Olá, meus lindos! Espero que vocês estejam muito bem na Santa Paz de Deus. Sejam sempre bem-vindos ao canal. E hoje é dia de recebidos, tá? Nós vamos... Aqui eu já até cortei essa caixinha, mas daqui a pouco a gente vai tirar pra fora tudo que tá dentro dela, tá? Eu recebi lá do parceiro do canal, Milton Cortes em Chinelos e Acessório. Ele que dispõe de uma loja no Brás, em São Paulo. E outra em Salvador, na Bahia. Eu vou estar deixando na descrição do vídeo os números de WhatsApp e os endereços completos, tá? Para você que faz suas compras direto na loja e para você que faz suas compras de forma virtual. E para você que ainda não conhece o Milton, eu te convido a conhecer as lojas do Milton, tá? Tanto aqui no Brás, em São Paulo, quanto em Salvador, na Bahia. Tá ok, meus amores? Agora vamos lá os recebidos, tá? Eu cortei, já deixei aqui, ó, no ponto. Gente, olha que coisa linda. Fio de seda prata, o rose gold e o dourado. Olha que coisa mais linda, gente. Ele tem inúmeras cores, tá? E também ele tem todo tipo de material para chinelaria. Para a sua chinelaria ou para os seus bordados, para as suas tramas, tá? O fio de nylon que o meu fornecedor usa é esse aqui, Arte Pesca, tá? Aqui é o fio de nylon 0,35, aqui tá 100 gramas, tá em 100 gramas. Aqui tá em 100 metros, para quando você quiser um tamanho menor, tá? De fio. Então, ele dispõe desses tamanhos aqui, ok, meus amores? Cola couro, Tec Bond couro, cola maravilhosa. Eu trabalho já faz um bom tempo com essa cola, tá? Ela dá super certo, eu super recomendo essa cola Tec Bond. E também super recomendo o meu fornecedor, ok, meus amores? Agulha, deixa eu ver se eu consigo pegar aqui, ver a agulha de longe. Agulha aqui 08, gente. Esse pacote eu também recomendo pra vocês... Porque você compra uma, duas, três e a gente quebra bastante agulha. Muitas vezes passando na correia de forma diagonal e etc. Um jeitinho que a gente dá, quebra. Então, a gente tem que ter sempre bastante para sempre estar substituindo. Ok, meus amores? E lá o Milton tem todas as numerações que a gente usa para fazer os nossos bordados, ok? Cabedais. Olha só, gente, que coisa mais linda esse pavão. Olha só, a embalagem vem desse jeito, super bem embalado. Esse pavão, ele é super lindo. Eu super recomendo pra vocês. Você faz um chinelo com pavão, pelo menos pra mim, é rapidinho que sai. Gente, olha só, que coisa mais linda. Olha só, gente, tem várias cores, tá? Olha só, que brilho, que show de bola, tá? Ele tem inúmeros cabedais, tá? Aqui tem um outro. Esse cabedal aqui, ele é muito lindo, é um nude. Olha que coisa mais rica, gente. Para pessoas que gostam de cabedal, de chinelo discreto, que não seja muito... Estou chegando, olha só, gente, que coisa mais linda, tá? O Milton tem inúmeras cores, tá? Vocês podem estar...
indo na loja, ou vocês podem estar fazendo suas compras de forma virtual. Olha essas borboletas, gente. Essas borboletas também é muito linda. Isso aqui, se você souber aplicar no chinelo T, fica muito lindo. Olha, vem super bem embalado. Olha só, gente. Embalagem. Olha só. Essa cor aqui é muito linda. É aquela cor de ouro italiano, né? Muito chique mesmo. Mais outra aqui. Essa aqui é toda dourada. Essa daqui tem umas pedrinhas verdes. Olha também que faz toda a diferença. Essa daqui é naquela tonalidade de ouro 16, não, de ouro 18. Tá com pérolas. São lindas, gente. É a mesma coisa, tá? Olha só, que show de bola. Manta mágica. Muita gente, eu fiz as minhas pantufa desse ano, de lacinho com a manta mágica. E muitas artesãs ficou, Clã, o que que é manta mágica? Aí eu falei, ela perguntou, Milton tem? Eu disse, tem. Olha, gente, isso é a manta mágica, tá? Um chinelo só com manta mágica fica show de bola e já é um chinelo super lindo e vendável, viu? O povo gosta. Lonitas. Olha essas cores de lonita, olha só que coisa mais linda. Para você fazer laço, para você fazer passar no chinelo, para fazer desenho, tipo de desenho no chinelo. Olha só essa aqui, gente. Coisa mais linda. Olha só esse dourado. Super show de bola, tá? Pérolas 14, tá? Olha só, gente. Fechou. Pérolas de 0,6 mm e pérolas de 0,8. Então aqui está os meus recebidos do mês, tá, gente? Eu super recomendo Milton Cortes em Chinelos e Acessório, uma pessoa amiga de confiança, tá? Que vocês podem fazer os seus pedidos e confiar que vai chegar tudo certinho, tá ok, meus lindos? E eu vou estar deixando na descrição do vídeo, tá? Os endereços das lojas físicas, tá? E os números de WhatsApp para você que faz suas compras de forma virtual, tá? E para quem gosta de ir direto na loja, fica à vontade, ok? Eu te convido a conhecer as lojas do Milton Cortes em Chinelos e Acessório. Ok, meus amores? E hoje eu fico por aqui, tá? A gente encerra o vídeo, tá? Quero mandar um beijo grande, um forte abraço para toda essa turma aí que curte o canal, tá? Para você que entrou no canal e que não é inscrito, tá? Eu convido você a se inscrever no canal, tá? E fica à vontade para conhecer o canal. São mais de 600 aulas, tá? De tramas de pérolas e aplicações de cabedais também. Ok, meus lindos? E também tem alguns bordados em roupa também. Então, fique à vontade. Agora, meus amores, fiquem com Deus. Até o próximo, se Deus quiser, tá? Beijo no coração. E não esquece que os endereços das lojas vai estar tudo na descrição do vídeo, tá? E os números de WhatsApp. Fui!